Antes de completar um ano com serviço de bênção pela internet, um padre de Tenente Portela, aqui da região, já tem fiéis em mais de 400 cidades de todo o país. Inclusive, a gente mostrou o início desse trabalho. Hoje, o projeto, que era para ser de âmbito regional, depois de cair na internet, ganhou uma dimensão bem maior. Agora, o religioso tem dedicado horas do dia na frente do computador. Começou com mensagens religiosas no computador. O serviço de bênção pela internet iniciou em junho do ano passado em um site de notícias de Tenente Portela. O povo agradecia a bênção nos comentários e o padre replicava com um Deus te abençoe. Os internautas gostaram de uma bênção sem precisar sair de casa. Aí virou uma bola de neve. Como a gente está todo dia acompanhando o trabalho, fazendo, abençoando, olhando as cidades, a gente vai vendo que vai crescendo 2, 3 cidades por dia, a gente não tem noção da dimensão disso. Mas quando as pessoas olham os números, ficam de fato admiradas pela quantidade de cidade e cada vez aumentando mais, né? Além dos municípios vizinhos a Tenente Portela, a bênção online já foi acessada por 415 cidades de 25 estados. O maior número de municípios que acessam é de gaúchos, seguido dos paulistas. E o que mais agradou ao padre, que mesmo recebendo bênção pela internet, os fiéis não deixaram de ir à missa. Pelo contrário, um maior número de jovens passou a frequentar a Casa de Deus. A mesma linguagem facilita a proximidade. Eu chamo o jovem pela internet e congrego eles em grupos, em escolas. O trabalho é muito mais fácil. Uma inovação aprovada pela igreja. A igreja está chegando assim até os lares de maneira mais intensa. Depois que o padre passou a trabalhar com a internet, o computador está sendo usado todos os dias. Por onde ele vai ao sair da casa paroquial? Sempre leva o notebook junto. Padre, por que que tem que levar junto o computador? Porque a gente tenta responder os pedidos o mais breve possível, que a pessoa que está precisando de um pedido, exatamente ela precisa dessa urgência da resposta. O criador do site agora tem um projeto de uma bênção mais instantânea. Um chat onde os fiéis podem pedir a bênção e serem atendidos na hora pelo padre. E que na verdade seria mais um encontro diário ou semanal, isso vai depender da disponibilidade do padre, para ele ter esse encontro com o internauta que passa pelas páginas da bênção. Hoje o padre recebe por dia em torno de 25 pedidos de bênção.